Você me conheceu na porta de fábrica. Ou seja, eu levantava às 4h30 da manhã e estava meia-noite fazendo assembleia na porta de fábrica. E isso não me preocupava. Ou seja, e quando eu paro, eu descanso. Se eu sentar no sofá para ver televisão, eu vou É a dormir. sua Mas hora. se eu tiver em atividade, tiver gente, ou tiver um microfone perto de mim, eu estou trabalhando. É a terceira vez aqui no Palácio do Alvorada, né? Terceiro mandato. Você tem a sensação de estar em casa? Dá, é possível estar num lugar assim e se sentir em casa? O que é em casa para você aqui? Não, não, não tem nada, Não não tem, tem não? nada, não tem nada. Porque em casa é tudo pequeno, é tudo aconchegante, sabe? Em casa até o banheiro é perto do quarto, ou seja, aqui é tudo muito longe, aqui é tudo. Aqui para você comer você anda quase 200 metros, para você tomar café você anda mais 200 metros, para ir no banheiro você anda 40 metros, 20 metros, 30 metros, ou seja, é tudo muito, muito mais difícil. Sei. Não tem. Não tem Não essa tem sensação nada, de não tem aconchego. nada com casa. A casa não, a casa é aquela coisinha pequena, tudo pertinho do outro, a cozinha pertinho, o quarto, o banheiro pertinho, a sala de televisão pertinho, sabe? É muito mais aconchegante a casa, é muito. Eu ontem estava me queixando com a Janja que eu estou com saudade da minha casa. Estou com saudade, faz tempo que eu não vou na minha casa. Eu estou precisando ir para ver meus filhos, inclusive. Mas aí chegou a viagem para ir para a Bahia, eu tenho que viajar. 2 de julho na Bahia Sim, e depois claro. tem uma coisa da Ferro Norte lá na Ferrovia Leste-Oeste na Bahia, lá em Ilhéus, e eu vou então fazer uma atividade domingo e segunda-feira. Mas eu acho que na próxima semana eu vou para casa. Você consegue uma vez por mês ir para casa? Não, uma vez por mês que eu vou para casa e tento juntar todos os filhos e os netos para comer, pelo menos para almoçar junto e conversar um pouco, porque senão não aguenta. Não Né? aguenta. Família é super importante, né? Não Não, e tem. dá saudade. Saudade do filho, saudade da molecada, sabe? Saudade das brincadeiras, das bobagens que se fala, sabe? A única coisa que eu vou proibir é chegar em casa, pegar celular e ficar jogando joguinho na Não, internet. Ou seja, celular deixa na ou porta. vai lá para conversar comigo, para tomar uma cervejinha, beber alguma coisa, ou é melhor não ir também. O que eu quero é conversar, fora da política. E aí é muita gente, né? Quando você junta, é quantas pessoas, Não, mais eu ou menos? tenho, são 5 filhos, 8 netos e uma bisneta. E aí as mulheres, e os maridos, E as e mulheres e os maridos. marido, e aquele vira É, tem um. muita gente, mas é bom. É bom porque a Janja conversa com muita gente, eu converso com muita gente, a Janja adora ir para a cozinha ajudar a fazer as coisas. E as coisas vão bem. Eu fico feliz quando eu vou. Tem, nesses encontros, tem uma comida de lei que tem que ter, que não pode faltar? Não, nem sempre, nem sempre. Se for de sábado, a gente, como sempre em São Paulo, a gente pede uma feijoada. A gente não faz, a gente compra uma Já feijoada compra. feita. Mas se for de domingo, a gente faz algumas coisas diferentes, faz um macarrão, faz um risoto, sabe? Mas se eu disser para você que eu posso viajar o mundo inteiro, posso comer o mundo inteiro, mas se eu chegar em casa, tiver um pouquinho de feijão com arroz, um bife, dois ovos fritos, para mim é o melhor prato do mundo. Uma vez eu fiz uma reportagem do Luiz Gonzaga lá em Paris. O único lugar que o Luiz Gonzaga visitou fora do Brasil foi Paris. Ele detestou muito pela comida, ele detestou comida francesa e sentiu maior falta do feijão com arroz. Foi muito engraçado até a reportagem. E essa coisa do feijão com arroz é muito nossa mesmo, né? É muito nossa, mas é nossa e é nossa É bom gostosamente demais, nossa. Porque nada supera um feijão com arroz. Não, todo dia, você pode variar, mas que uma vez por semana você comer um feijãozinho com arroz, um ovinho frito e um bife acebolado, sabe? É o seguinte, Desta. vale qualquer preço do mundo, porque é muito gostoso e muito prazeroso comer isso. Olha, ele está falando isso e ele acabou de voltar de uma viagem à Itália e à França, que são dois países que vamos, né, admitir que realmente é comida maravilhosa, etc e tal. E você come bem nessas viagens? Não, É tanto trabalho eu que vou você te dizer nem. porque a gente não come bem. Primeiro porque em palácio você não come bem em lugar nenhum do mundo. Tá? Essa é a primeira coisa. A segunda coisa é que eu não vou em restaurante. Claro. Então a minha comida é de hotel. E a comida de hotel também não é boa. Tá? Não é das melhores. Eu não tenho liberdade de ir para um restaurante e ficar Claro. escolhendo o que eu vou comer. Então eu fico no hotel. A minha vida é comer no hotel ou comer onde eu sou convidado. Eu almocei com Macron. o Macron e almocei com o presidente Mattarella. Duas comidas de palácio,
Sabe que... Sabe, não é essas coisas. Em lugar nenhum do mundo a comida... Eu tenho obrigado com o Itamaraty para melhorar a comida, porque entender que a comida não está boa. Você traz um convidado aqui, vamos oferecer. Uhum. Eu lembro que quando veio a princesa Letícia com o príncipe das Astúrias, na época ele era príncipe, eu fiz meio de dar feijoada. Aí o pessoal começou, Lula, feijoada é muito forte, a princesa não vai se acostumar, pode dar um mal-estar nela. Eu falei, que mal-estar, comer feijoada? Olha, a princesa Letícia, hoje Jainha, comeu 3 vezes, repetiu 3 vezes. Sério? Depois ela deu uma entrevista para a Teresa Cruvinel, dizendo, olha, foi a melhor comida que eu comi fora da Espanha. Então... Pode ser que de vez em quando as pessoas gostem, mas eu normalmente não consigo comer bem em palácio. Sim. Porque é tudo pequenininho, é tudo restrito, sabe? Uhum. Não tem uma bandejona para você escolher e pegar o que você quer, não. Aqui vem aquele pouquinho ali, você come, e tem gente que come pouco. Não sei se é francês, uma vez eu vim comer com o Fernando Henrique Cardoso aqui, foi na despedida do Fernando Henrique Cardoso, ele convocou os presidentes da América do Sul. Sim. Eu vim aqui. E tinha uma chefe de cozinha francesa aqui, que era tudo uns pouquinho de comida assim, sabe? Para a gente tem que ter quantidade, né? Eu, sinceramente, não me acostumo com isso. Eu preciso um pouco de quantidade. Pode ser guloseima da minha parte, mas eu gosto de quantidade. Uma rabada, por exemplo. Sabe? Não tem nada. Rabada com agrião, né? Uma galinhada, sabe? Não tem nada melhor. Um frango com quiabo, não tem nada melhor. Sabe? Então, uma costelinha de porco frita não tem nada melhor. Então, assim, eu gosto dessas coisas. E lá fora a gente não encontra muito dessas coisas. Não. Lá é tudo muito sofisticado. E às vezes a gente fica até sem saber o que é. Uhum. Sabe? Mas de qualquer forma, qualquer forma, sobrevivemos. É. Então, vamos aqui. Já falamos de comida, e comida é um assunto maravilhoso. Agora, vamos falar dessa viagem. Itália, né? Eu me lembro de você falar muito dessa coisa esquisita que é, né? Nós temos 30 milhões, eu mesmo tenho um nome italiano, e a Itália tem uma relação muito, muito rara, né? Ninguém vem, um líder italiano, há muito tempo que não vem ao Brasil. E isso foi uma coisa que o senhor tentou recuperar, falando com o presidente Mattarella e com a Giorgia Meloni também, né? É engraçado, porque é uma reunião, é uma coisa engraçada, porque... É uma paixão maior do Brasil pela Itália do que dos italianos por nós. Uhum. Eu fiquei pensando, o presidente Mattarella já tem 77, 78 anos, ele nunca veio ao Brasil, uhum. A primeira-ministra nunca veio ao Brasil, e vários outros políticos importantes nunca vieram ao Brasil. Eu acho isso ruim, porque nós temos 30 milhões de descendentes de italianos aqui, só naturalizados nós temos 600 mil pessoas naturalizadas. Eu lembro que quando nós fomos disputar as Olimpíadas, eu fui falar com a delegação italiana e eu falei para eles, eu não estou pedindo voto para vocês. Eu estou dizendo que vocês têm obrigação de votar no Brasil, porque a maior cidade fora da Itália, italiana, é o Brasil. É São Paulo. O segundo país italiano do mundo é o Brasil. Então, vocês têm que ir lá votar no Brasil para o Brasil fazer a Copa do Mundo e os italianos do Brasil assistir melhor as Olimpíadas. Sim. Não sei se eles votaram, mas quando terminou que deu o Brasil, eles vieram me abraçar. Sim. É engraçado, ou seja, eu também já convidei o Macron para vir ao Brasil. Eu acho que era muito importante que essa gente conhecesse o Brasil. Por isso é que nós vamos fazer a COP 30. A questão do clima nós vamos fazer em Belém do Pará, que é um estado amazônico, um estado muito grande, com muita diversidade cultural, com muita diversidade ambiental. Sabe? Então, eu quero que as pessoas que gostam da Amazônia, que admiram a Amazônia, vá na Amazônia para ver o que é a Amazônia. Uhum. E tem que saber que lá, sabe, tem muita árvore, tem muita fauna, tem muita tudo, mas tem muita gente. Uhum. E a gente da Amazônia precisa melhorar de vida. Precisa ter mais qualidade de vida, ter mais saneamento básico, ter moradia de mais qualidade, ter melhor desemprego, ter melhores salários, ter melhor educação. É isso que é cuidar do clima, é cuidar do povo, junto com o cuidar da natureza. Porque essa é uma área que ficou meio afastada, né? E aí, seguindo um pouquinho, o discurso que o senhor fez em Paris, né? Que foi um discurso até curioso, para quem não sabe, ele recebeu um discurso, né, papel, que aí, em cima da hora, se decidiu não discursar, não usar o discurso, e falou de improviso, e foi muito forte. E foi muito forte, particularmente no momento em que você falou da desigualdade, né, que foi exatamente a questão
de que se fala no clima, mas não se fala nas pessoas, né? Que é um pouco isso que você estava falando lá da Amazônia, né? Olha, eu fico sempre pensando assim, a questão climática é muito séria, mas a questão climática não é só cuidar da Amazônia e cuidar de manter a floresta em pé. A questão climática tem que cuidar do esgoto a céu aberto, tem que cuidar da qualidade de água potável, tem que cuidar com a qualidade da rua, com a qualidade das casas. Sabe? Então, é preciso analisar um conjunto inteiro da qualidade de vida da sociedade para a gente poder chegar na Amazônia e mostrar que a nossa floresta ficando em pé, a gente pode melhorar e dar sustentabilidade à qualidade de vida do ser humano no planeta Terra. Isso é ponto pacífico. Ora, mas a gente não pode discutir separadamente só a questão climática e não a questão da desigualdade. Porque o clima pode ser maravilhoso, mas o cara tem que ter comida para comer. O cara tem que ter água potável para beber. O cara tem que ter qualidade de educação, qualidade de saúde. Ah, bem, nós precisamos acabar com a desigualdade, e elas são muitas. Eu tinha falado com o Papa, quando eu saí da Polícia Federal, eu fui a Roma, falei com o Papa de fazer a campanha da desigualdade junto com ele. Depois eu fui ao Conselho Mundial de Igreja em Genebra discutir também a questão da desigualdade. Aí veio a pandemia, parou. Eu agora, quando voltei a Roma, fui falar com o Papa da desigualdade, porque o Papa Francisco, quer queira, quer não queiramos, qualquer religião que concordar ou discordar dele, é obrigada a reconhecer que o Papa Francisco é o grande líder que nós temos hoje na face da Terra. Ele, embora não seja um político militante, as falas dele, sabe, direcionadas ao povo, são palavras de conteúdo político muito forte, como a questão da paz, como a questão da desigualdade, como a questão de cuidar dos pobres. Porque é exatamente isso que nós temos que fazer. Nós temos 800 milhões de pessoas que vão dormir toda noite sem ter o que comer. Isso não toca na nossa consciência? Quando o cara quer fazer um foguete para ir para o espaço passear, ver se tem um lugar melhor para ele morar, ele não se toca que poderia melhorar a qualidade de vida, melhorando a qualidade do alimento daquele, de emprego, da casa, da moradia? Não seria possível? Então, a minha tese e a do Papa é a mesma. É o seguinte, nós precisamos transformar a questão da desigualdade, uma coisa para indignar a sociedade. Nós, seres humanos, humanistas, temos que ficar indignados com a desigualdade salarial, a desigualdade de gênero, a desigualdade racial, a desigualdade na educação, a desigualdade na saúde, a desigualdade na moraria, a desigualdade na oportunidade. Ah, nós temos que ser indignados, todo mundo tem direito. É coisa de quem? É coisa da nossa Constituição. Pega o capítulo social da nossa Constituição, que está dito tudo lá. O povo tem direito à moradia, à educação, a transporte, sabe? Tudo está lá. É só cumprir a Constituição. Então, eu sou um homem indignado com isso. Isso faz parte da minha vida, eu não estou inventando isso agora, porque a minha vida inteira foi por conta disso. E eu estou na presidência porque eu quero acabar com a desigualdade nesse país. Nós já fizemos muita coisa, nós já estruturamos a base para a gente diminuir as desigualdades. Agora nós esperamos daqui para frente fazer a economia crescer. Pense bem, a economia crescendo, distribuindo o crescimento. Porque se a economia crescer e o crescimento for só para os donos, sabe, do capital, o povo vai continuar desigual. Então é preciso que a gente faça a economia crescer, e ela cresce com o nosso trabalho, e o resultado desse nosso trabalho ser distribuído em forma de salário para que a gente possa usufruir daquilo que a gente produz, para a gente comer aquilo que a gente quer, para a gente morar num lugar melhor. É muito o que eu quero? Não. O que eu quero está na Constituição brasileira, o que eu quero está na Bíblia, o que eu quero está na Declaração Universal dos Direitos Humanos. É só as pessoas cumprirem. Então, se quem manda nos países não querem cumprir, o povo precisa começar a se mexer. Começar a se mexer para que a gente cumpra. Não é explicável que um país que produz a quantidade de comida que o Brasil produz, vai produzir esse ano mais de 300 milhões de toneladas de grão. O país que é o primeiro protetor, sabe, de proteína animal do planeta Terra, tem a gente passando fome. Uma empresa só, eu não vou dizer não para não fazer merchandising, uma empresa só mata 15 milhões de frangos por dia. 15 milhões. Como é que tem gente que não pode comprar nem um pé de frango? Não pode nem comprar um pescoço de frango. Então, esse mundo desigual
nós precisamos olhar de forma indignada. Ou seja, eu vou deitar toda noite, encostar a cabeça no travesseiro, sabendo que tem uma criança morrendo de fome, sabendo que tem uma pessoa querendo, sabe, ser melhor tratada, sabendo que tem uma criança que quer ter uma escola de qualidade e não tem. Então, nós temos que ter um compromisso com a decência. É um compromisso com a moral. É um compromisso com a nossa fé. Nós precisamos ser seres humanos diferentes, humanistas, solidários, fraternos, e não algoritmos, como alguém quer transformar a nossa sociedade. Isso é muito, muito forte, é muito diferente quando você ouve as opiniões e os discursos lá fora. Porque é um nível de discurso, primeiro, que não tocam nesses temas de uma maneira geral, né? Isso foi uma coisa que foi te incomodando aos poucos, que de participar de reunião atrás de reunião, e é como se uma parte imensa do mundo, e no caso do Brasil, que a gente, a maioria do nosso povo é mais pobre mesmo, é como se não existisse? Mas deixa eu te dizer uma coisa, que ontem eu fiquei indignado. Ontem eu estava discutindo o Plano Safra. Uhum. O Plano Safra será 364 bilhões de reais. Há uma média, eu não sei o total, de 10% de juros ao ano. É caro. Sim. É muito caro. Sim. Esse juro poderia ser mais barato. Mas é que tem um cidadão no Banco Central, que a gente não sabe quem pôs ele lá, que traz o juro ser 13,75. Pois bem, então fiquei pensando, nós vamos emprestar 364 bilhões para os agricultores, sabe, do agronegócio, a 10% de juros. Amanhã vamos lançar o programa da agricultura familiar, me parece que é 75 bilhões, também é uma taxa de juros menor do que essa, correto? Sim. Agora, o que eu deixei indignado é o seguinte, o juro, sabe, consignado, crédito consignado, que é dado para a pessoa que tem emprego garantido, que é descontado no salário, portanto, não tem como perder, é 1,97. 1,97 vezes 1,97... juros sobre juros, dá quase 30% ao mês. Então, a minha pergunta é a seguinte, como é que o cara que ganha R$ 2.000, que pega 1.000 no crédito consignado, vai pagar 30% ao mês e eu estou emprestando dinheiro para os grandes a 10% ao mês? O deles também é caro, quero deixar claro, o deles também é caro. Mas esse aqui é triplamente caro. E para quem tem menos. Então, isso aqui eu vou conversar com a Dado, vou conversar com o presidente dos bancos para saber como é que a gente está lesando o povo pobre nisso. Uhum. A gente está dando como garantia a folha de pagamento e a gente ainda paga mais caro que paga o empresário pelo empréstimo. Uhum. O cara vai no BNDES, pega empréstimo a 14% ao ano. É muito caro. Uhum. É muito caro. É um roubo. Sim. Mas é metade do que paga o crédito consignado que dá garantia. Sim. Esse aqui não tem como dar cano. Sim. Porque esse aqui desconta na folha. Sim. Então, algumas coisas que eu estou pensando, a gente vai ficando velho, vai ficando mais esperto. Vai lembrando. Outra coisa que eu lembrei, sabe, eu falei com o ministro Paulo Teixeira esses dias, Paulo, por que, que a gente tem que esperar o movimento invadir uma terra para a gente mandar o INCRA avaliar se ela é produtiva ou improdutiva, para a gente desapropriar? Por que, que o Estado não monta uma prateleira de projeto de terras improdutivas? Uhum. Faz um convênio com a Secretaria dos Estados, que cuida da terra, cada estado e a União apresentam em cada estado um banco de terra disponível. Nós temos tantos milhares de hectares aqui em tal lugar e tal. Sim. Ao invés das pessoas invadirem, a gente oferece. Organiza. Né? Organiza. Uhum. Essa é uma novidade que eu não pensei no primeiro e no segundo mandato. Pensei agora e nós vamos fazer. Uhum. Nós vamos fazer uma prateleira das chamadas terras improdutivas desse país e terras devolutas, que a gente pode fazer assentamento agrário para quem quiser trabalhar no campo sem precisar brigar com ninguém. Uhum. Que isso é a agricultura familiar atende muito, muito mais gente do que o agronegócio no sentido de emprego, né? Estamos falando aí, um universo de quase 10 milhões de pessoas, e o negócio é muito tecnológico. Mas é muito importante o Plano Safra no questão de falar do agronegócio, que hoje é um dos pilares, digamos assim, da economia da gente. Né? Não, mas a gente precisa apenas ter cuidado no que a gente fala. Eu sou contra, sabe, as pessoas acharem que a gente tem que ser contra um ou contra outro favor. Não, os dois são importantes para o Brasil. Porque o agronegócio, ele não só planta para exportar. Uhum. O nosso frango, ele é sustentado com ração de soja, claro, com ração de milho. Uhum. Então, a carne que nós comemos tem
resultado do agronegócio. Uhum. A carne do boi que nós comemos tem. Também tem. Então, é importante saber que a gente tem que valorizar. O que é importante é a gente ajudar o pequeno e médio produtor rural. E eu digo propriedade até 100 hectares. Nós temos mais de 4 milhões e 600 mil propriedades até 100 hectares. Uhum. Essas pessoas são responsáveis pela produção de muita coisa que nós comemos, de feijão, de arroz, sabe, de cria porco, galinha, cria... Mas essa gente precisa ter uma ajuda melhor, porque essa gente pode baratear o custo da comida que a gente come. Sim. Pode baratear. Se o governo tiver capacidade de ter estoque regulador. Por isso é que nós estamos fazendo com que o MDA, o Ministério do Desenvolvimento Agrário, possa agora, junto com o MARPA, administrar a Conab, uhum, para que a gente faça um estoque regulador. Uhum. Para que um estoque regulador? Ora, se você tiver, num momento de uma crise, um determinado produto começa a subir muito de preço, você coloca aquele mercado que está estocado no mercado para baratear. Uhum. Se o preço cai demais e o pequeno produtor não tem preço, você garanta um preço mínimo para aquele produtor, uhum, não ter prejuízo na sua roça. E assim nós vamos fazer essa pequena revolução no agronegócio e na agricultura brasileira, para que a gente viva em paz, para que a gente possa produzir mais, de mais qualidade, mais saudavelmente produzir esses alimentos, e o povo viver com muito respeito. Porque quem exporta, uhum, quem exporta sabe que cada vez mais é uma exigência, sabe, com a qualidade do produto, com o rastreamento do produto. Os caras querem saber que terra foi plantada, que veneno que foi colocado, como é que foi colhido, aonde foi guardado. Uhum. Tem uma exigência maior. E nós precisamos garantir essa exigência para o pequeno e médio produtor, para que ele possa vender os seus produtos também em cadeia. Por exemplo, um pequeno agricultor que trabalha no Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Paraná, que ele produz um salaminho, por que que ele não pode vender no supermercado? Uhum. Ele produz, sabe, qualquer outro produto que ele produzir de frios, ele pode vender, basta que a gente facilita o monitoramento da qualidade. Verdade. E a gente vai dar a possibilidade das pessoas ganharem mais dinheiro, viver mais dignamente e viver bem. Uhum. É isso que a gente quer. Eu acabou o tempo daquela história de fixar o homem no campo. Quem gosta de ser fixado no campo é estaca. Uhum. O homem gosta de ser livre. Ele pode trabalhar no campo e morar na cidade. Ele pode trabalhar no campo e cuidar da sua família na cidade, numa vila. Uhum. O que é importante é garantir que os bens essenciais ao ser humano estejam acessíveis a ele. Educação, transporte, sabe, escola de qualidade, saúde. Se a gente garantir isso, a gente vai ter um país sem violência, sem precisar fazer apologia de arma. Sem precisar fazer, porque também para a coisa estar em paz no campo, não precisa ter arma. O que a gente precisa é ter gente de barriga cheia, é gente comendo, gente trabalhando e gente ganhando. Aí esse país vai virar um país de classe média em que a gente vai viver feliz pro resto da vida. Essa vontade de mudança, né? Essa vontade desse mundo, que é um mundo que já teve, né? Que lá atrás a gente tinha saído do mapa da fome, era uma conversa que não existia mais, né? Isso talvez seja uma das coisas que motivam mais essa indignação, né? Saber que foi feito, foi resolvido e que agora, de certa maneira, a gente andou para trás, né? Sempre, o show é sempre muito difícil você querer universalizar as coisas. No Brasil, quando foi universalizado o ensino fundamental, se esqueceu do ensino médio. Eu lembro que, quando eu tomei posse, quase nenhum estado do Nordeste tinha ensino médio. Uhum. A gente tem que fazer escola, porque depois do ensino fundamental vai para o ensino médio. Claro. Depois do médio, vai, uhum, para a universidade. Uhum. Então, o que que eu acho que a gente precisaria fazer? Nós precisaríamos levar em conta que, na hora que a gente quer cuidar de todos e da qualidade de vida a todos, alguém precisa ganhar menos para que a gente possa repartir melhor o resultado do produto que a gente tem nesse país. Sabe? Então, a gente vai ter que convencer a sociedade brasileira que, na hora que o pobre cresce um pouco... Eu vou dizer uma coisa para você que mais prática. Imagine uma cidade em que pouca gente tem muito dinheiro, uhum, e os outros não têm nada. Aquela cidade vai representar miséria, desemprego, prostituição, analfabetismo. Violência. Agora, imagina outra em que todo mundo tem um pouco de dinheiro. Ninguém tem muito, mas todo mundo tem um pouco. Uhum. Essa cidade vai representar progresso, qualidade de vida, emprego, sabe? Por quê?
Porque é preciso que todo mundo tenha um pouco daquilo que ele produz para poder a sociedade ver a distribuição ser justa para todo mundo. É isso que nós temos que fazer. Ninguém precisa comer 10 vezes ao dia enquanto o outro passa 10 dias sem comer. Se todos comerem um pouco todo dia, todos estarão de barriga cheia, todos estarão felizes. Ninguém precisa, sabe, roubar, ninguém precisa assaltar, ninguém precisa fazer nada. É esse mundo que nós temos que colocar na cabeça das pessoas, que esse mundo é possível. Eu não sei como é que as pessoas dormem confortável, sabendo que ele tem tudo, sabe, sabendo que os outros não têm nada. Eu não sei como é que as pessoas dormem tranquilas. É difícil falar isso, é difícil falar isso, é difícil fazer, mas nós já quase fizemos, sabe, entre 2003 e 2015. Nós quase fizemos. Esse país foi mais justo, gerou mais emprego, pagou mais salário, melhorou a saúde. A gente pode fazer e a gente vai fazer. Nós temos 3 anos pela frente, 3 anos e meio, para fazer aquilo que foi destruído apenas em 4 anos. Fazer cuidando do povo. A palavra correta é cuidar do povo, não é governar, é cuidar do povo. Cuidar das mulheres, cuidar das crianças, cuidar dos homens, cuidar do adolescente e dar para o adolescente a visão de oportunidade, aquela visão de esperança, aquela coisa de que é possível. Porque um menino com 17, 18 anos, ele tem 100% de energia para gastar. Se você não ocupa ele com coisa boa, ele pode ir para o lado errado. Então, o Estado precisa se preocupar com isso. Por isso é que tem a minha preocupação com a educação. A educação, a cultura e a oportunidade. É coisa que a gente tem que garantir para a nossa juventude viver num mundo melhor que aquele que nós vivemos e herdamos do nosso pai. Essa esperança, né, é uma coisa que está muito clara, que para essa juventude teve um momento ali, é difícil arrumar um emprego, é difícil pensar em comprar, de repente, uma casinha, e, obviamente, casar e ter filho, porque casar e ter filho também é um plano caro e longo prazo. Hoje as pessoas não querem nem casar. Se o cara tiver o pai e a mãe que pode sustentar, é um mundo diferente. Veja, eu fico... Sempre que eu posso conversar com a juventude, eu conto a minha experiência de vida. Porque eu já tive 14 anos, já tive 18, eles nunca tiveram 70. Então, o que é que eu falo para eles? A expectativa de futuro no meu tempo de criança era outro. O que é que eu sonhava? Eu sonhava ter uma carteira profissional, aprender uma profissão, casar e fazer e construir minha família. Ponto. Era o meu sonho. A felicidade estava ali. Hoje, a meninada com 18 anos, com mais estudo do que eu tinha, eles não têm perspectiva de futuro. Eles não têm emprego, não têm oportunidade. Então, é preciso que o Estado se preocupe como motivar essa gente, sabe, na economia, sabe, diferenciada, terceiro setor, nessa questão de micro e pequeno empreendedorismo. Sabe, o que nós temos é que colocar a nossa criatividade, utilizar a universidade para que a gente crie como oferecer uma bandeja de oportunidade para essa juventude não perder a esperança. Porque um jovem sem esperança, ele efetivamente vai sofrer muito, ele pode ser desencaminhado. É preciso a gente cuidar, cuidar com carinho, como se todos fossem nossos filhos, para que todos pudessem ter uma expectativa de futuro e brigar por esse futuro, brigar. Estudar no momento certo, sabe, tentar ser o melhor da classe, tentar ser sempre o melhor, tentar passar nas coisas, porque é o seguinte, essa disputa, sabe, quem ganhar, vence, quem não ganhar, fica para trás. E o jeito de todo mundo andar um pouco para frente é a gente criar oportunidade igual para todas as pessoas. Eu estou muito preocupado, porque a meninada de hoje está mais desesperada do que eu estava quando eu tinha 17 anos, 20 anos, 25 anos. Eu, quando tinha 23 anos, já estava casado, já tinha profissão, já tinha emprego, já estava pensando em comprar minha casinha. Eu digo sempre o seguinte, eu fui o primeiro filho da minha mãe, que tive uma casa, tive uma televisão, uma geladeira, e ganhei mais que o salário mínimo. Tudo isso porque eu aprendi uma profissão. Então, você que está me ouvindo, faça alguma coisa para você se transformar em alguém que produz alguma coisa, em alguém que cria alguma coisa. Você pode, é só você querer. Esse estímulo, porque tem uma coisa que é nova, né? Eu imagino que a questão de saúde mental, de depressão,
Não era um assunto na época que o senhor era jovem, né? Quer dizer, a gente não, não era um pânico, ataque de pânico. São coisas que são muito reais hoje. É porque tinha pouco diagnóstico. Também. Hoje tem muito mais diagnóstico. Se eu vou pegar o autismo, por exemplo, sim, o autismo hoje tem muito diagnóstico e é uma coisa que eu fico encantado em tentar encontrar uma saída para os autistas, ou seja, criar um mundo. Uhum. Eu não sei se você lembra, na minha posse, a Jorge pediu para que não tivesse a salva de tiros, sim, porque o barulho assusta o autista. Sim, sim, verdade. Então, é o tipo da coisa que a gente vai aprendendo. Você está num evento qualquer, se tiver muito barulho, você pode criar uma confusão na cabeça do autista. Uhum. Então, são várias coisas que nós precisamos tratar com mais respeito e com mais carinho, que é a questão das pessoas, sabe, com deficiência. Nós temos, uhum, que cuidar. Uhum. Esse é um mundo novo para nós. Uhum. Essa é uma exigência nova da sociedade que está cobrando. As pessoas não querem ser tratadas como se fossem coitadinhos, não. Não. As pessoas querem ser respeitadas no seu direito. As pessoas querem ter a oportunidade de trabalhar de acordo e do jeito que ela pode trabalhar. E é isso que o Estado precisa garantir. O Estado não tem que inventar. Uhum. É só garantir que as pessoas exerçam livremente, da forma que sabe exercer as suas funções. Presidente, a gente começou falando sobre essa questão do cansaço, né? Agora, eu estou vendo um entusiasmo assim, tão enorme, né, que eu acho que, de certa maneira, a indignação move energia também, né? Porque a indignação é querer mudar, é querer melhorar. Né? E isso está muito presente na sua vida, né? Olha, isso, na verdade, faz parte da minha vida. Eu fui assim quando moleque, eu fui assim quando adolescente, eu fui assim no sindicato, eu fui assim na criação do meu partido, eu fui assim na presidência da República. Eu vou ser assim até enquanto tiver vida. Sabe? É que você, quando tem um papel de representação, você não pode passar, sabe, frouxidão, você não pode passar, sabe, moleza. Então, eu tenho que estar sempre animado, sempre ativo, como diria o Celso Amorim, sempre ativo e altivo, sempre mostrando que é possível fazer as coisas, sempre querendo mais e sempre tendo uma força a mais. Eu te confesso uma coisa, para trabalhar, eu não canso. Me dê tarefa que eu não canso. Eu trabalho, as pessoas que trabalham comigo, sabe, quase todos eles cansam e eu não canso. Eu estou sabendo disso. Agora, é o seguinte, mas isso faz parte da minha vida. Isso faz parte da minha vida e vai ser assim. Foi assim desde pequeno, sabe? É. Quando eu jogava bola era assim, quando eu, sabe, comecei a trabalhar na fábrica era assim. Eu nunca dei mole para mim mesmo. Uhum. Eu pego as coisas para fazer, eu faço. Não, porque se você quiser ser líder de alguma coisa, você precisa cativar os liderados pelo exemplo. A te ter como exemplo. Porque se você é um cara preguiçoso, se você é um cara que não trabalha, se você é um cara que fica em casa, se você é um cara que não tem motivação, o que, que você vai passar para os seus liderados? Nada. Uhum. Então, você tem que passar entusiasmo. E se depender de mim, todos eles têm muito entusiasmo. Eu, às vezes, até fico bravo com eles, mas eles sabem o que, que eu quero. Uhum. Nós precisamos fazer esse Brasil dar certo. Esse país merece uma chance. Esse país não pode. Esse país já foi a sexta economia do mundo. Esse país já acabou com a fome. Esse país dava aumento do salário mínimo todo ano. Tudo isso a gente vai votar agora, Uchoa. Vai votar porque é isso que o povo tem como expectativa. E, se Deus quiser, a gente vai concluir, sabe, o nosso mandato com o povo brasileiro vivendo melhor, mais feliz, mais alegre, rindo mais, sabe, e cuidando melhor dos seus. É esse país que eu quero. Até porque o que todo mundo quer é isso. Todo mundo quer ter uma casinha, todo mundo quer ter um emprego, todo mundo quer ter sua família vivendo bem, todo mundo quer poder ter acesso a um carrinho. Uhum. Todo mundo, sabe? Todo mundo quer aquilo que é elementar para todo mundo. Viver bem, viver dignamente. Toda mãe quer ver seus filhos comendo 3 vezes ao dia, com a bochechinha vermelha, bem roxinha. Ninguém quer ver um filho doente. Toda mãe quer que o filho esteja numa escola de qualidade. Então, nós temos que garantir isso. Essa é a nossa briga nesse instante. E eu tenho fé em Deus que a gente vai conseguir realizar isso. Presidente, obrigado. Esse foi o terceiro programa. Conversa com o presidente. A gente vai ter toda semana. A gente precisa mudar o dia por conta da agenda dele, né? Acho que terça-feira que vem já tem
uma viagem, enfim, a gente vai ter que acertar, mas toda semana a gente tem esse encontro, ou ao vivo, ou, claro, em casa, na hora que você quiser, para assistir com calma tudo que o presidente teve a dizer, todo esse entusiasmo e essa esperança de um Brasil diferente, né? Então, muito obrigado pela participação de vocês, quando vocês ouvirem a gente, pelas rádios também, não só na internet, né? A gente tem muitas rádios repetindo esse programa. Enfim, presidente, muito obrigado. Sempre um prazer. E quem sabe, Xô, a gente possa, daqui a um dia, estar preparado para fazer um programa com pergunta de... Sim, vamos fazer assim. De ouvintes. De ouvintes, sim. Sabe, as pessoas vão mandar as perguntas e a gente vai aqui perguntar. O Brasil todo vai participar dessa conversa aqui. Até lá.